trilha como área para caminhada, para pedestre, aqui. Então ela será iluminada, a iluminação vem posteriormente, mas só essa parte da via em si e do viaduto, R$48 milhões. Governador, como é possível fazer gestão com as diferenças políticas que tem em todo o estado? Na verdade, com toda a franqueza, não pesa nem a opinião do prefeito, nem o partido político que o prefeito pertence. Nós fazemos gestão do estado, nós fazemos gestão para o estado, para a população. Se você ficar preso a esses pequenos detalhes que eu diria, você não consegue avançar. Essa obra, evidentemente, é uma obra que interessa a população de Campina Grande. Você não precisa estar preocupado em fazer obra única e exclusivamente em locais em que você tem aliados como prefeito. E não é assim, até porque o estado tem ações em 223 municípios. E vamos continuar trabalhando dessa forma. Eu espero que no próximo ano o Papai Noel traga novamente um centro de convenções para cá, já entregando, e a gente possa estar aqui mais ou menos nessa data, entregando o centro totalmente. Porque uma primeira parte, a nossa meta é que meados do próximo ano a gente já tenha a área de feira concluída e que a gente já possa realizar eventos. E o teatro, como demora um pouco mais, eu acho que para o final do ano. Então, a nossa meta é que no final do próximo ano, mais ou menos num período como esse, a gente esteja aqui entregando aquela obra extraordinária que será um divisor de águas para o turismo aqui de toda a região. Para Campina Grande especialmente, mas para toda a região. Tudo que há de produção aqui em Campina Grande, você poderá ter feiras permanentes. É um espaço que nós queremos que seja permanentemente utilizado para exposições, para congressos, para encontros, seminários, etc. Mas a gente quer que seja, antes de tudo, um espaço para que a indústria, o comércio, os hotéis aqui de Campina Grande, eles se apropriem verdadeiramente desse espaço para fazer suas exposições, fazer seus eventos. Eu não tenho dúvida que Campina Grande, que já tem o maior setor do mundo, Campina Grande já é especialista em realizar o turismo de eventos, com um centro de convenções como aquele, vai fazer uma mudança significativa associada aos voos que nós trouxemos na Azul. Tudo isso é um conjunto de coisas pensadas para fazer verdadeiramente Campina Grande colocar e retomar o seu lugar no planejamento e importância da Paraíba. Governador, mesmo fazendo política sem olhar, sem distinção, o projeto político, o projeto institucional, ele precisa de ter um projeto político também para chegar, para dar certo. Politicamente aqui em Campina Grande tem vários nomes, como é que o PSB vai se definir, como é que o governador vai agir aqui para definir agora em 2024? Sem nenhuma vaidade pessoal de quem quer que seja, eu tenho dito isso nas reuniões internas com todo o nosso pessoal, nós vamos na hora certa fazer a avaliação adequada. Aquele que tiver melhores condições de ir para a disputa é que irá para a disputa. Não se pode pensar simplesmente em vontades pessoais. Não é assim que se faz política. E eu acredito que, no momento certo, nós vamos tratar dessa pauta. Vamos celebrar hoje aqui o Arco Metropolitano.